com uma das vozes femininas mais privilegiadas surgidas no meio forrozeiro. Encosta meu, dá um cheiro meu, seu corpo, meu corpo deixa doida eu. Encosta meu, dá um cheiro meu. Eu tô falando da Suzy Navarro. A Suzy tem muito sucesso. Olha, eu não sei nem por onde começar. Que música eu vou começar ressaltando, Suzy? Porque no meio de forró é impossível a gente não lembrar da sua voz imortalizada em muitas canções. Seja bem-vinda à Paraíba, Suzy. Boa tarde. Boa tarde, Fernandinha. Boa tarde, minha Paraíba maravilhosa, bonita, SBT. Que maravilha receber vocês. Obrigada pelo convite de estar invadindo aí, né, esse seu programa maravilhoso. Ai, Suzy, olha, é o seguinte. Hoje a gente vai, antes de falar desses sucessos todos, voltar um pouquinho aqui no tempo, tá? Vou lembrar de como tudo começou. A gente tinha que ir lá pro Rio Grande do Norte. É, estive muito aí na nossa Paraíba com a banda Cebola Ralada, na época, né? Que foi uma das precursoras, das bandas precursoras que eu comecei a cantar lá no Rio Grande do Norte, Cebola Ralada. E aí depois foi que eu vim parar no Ceará, né? Onde a Líbanos estourou com a música Quero Mais, que ela tem um trechinho assim, ó. Por favor, não pense em despedida, temos que encontrar uma saída. Esse amor que sinto por você é enorme, não deixe morrer. Nosso amor é grande demais, sem sabor. Canta demais. Eu lembro assim que você, daquela época, as versões das músicas em internacional, na Líbanos você estourou com uma outra também, era muito comum, né, Suzy? Muito comum, né? Inclusive, eu gosto muito de fazer versões, tem algumas composições e a gente fez bastante composição na época de Laura Pausini, que eu sou fã demais, apreciadora do trabalho da Laura, e uma das minhas maiores versões que eu fiz foi Além do Horizonte. Vou além do céu, minha irmã, vou além do horizonte te buscar. Eu preciso dizer, desse amor necessito pra sobreviver. Vou além do céu e o mar, vou além do horizonte te buscar. Eu preciso dizer, não vou te esquecer. Um salto no tempo, porque muitos fãs ficaram admirados, né, e surpresos também quando você se converteu ao evangelho e decidiu se desligar um pouco da música secular. Foi difícil tomar essa decisão, Suzy? Foram 8 anos, né, que eu estive ausente, né, do forró, da música secular, e foram 8 anos dedicados para uma transformação de vida, transformação interior. Né, me ressignifiquei como ser humano. E nessa ida pro gospel, a gente acabou, né, pra igreja, a gente acabou lançando um EP, né, que tem algumas canções de motivação, mensagens de fé. Te confesso, tem coisas que ainda não entendo, mas sei que é uma questão de tempo. Tudo vai cessar. Eu sei que vai, estou certo. O Senhor sabe o que é melhor pra mim. Eu quero te servir, Jesus, até o fim. Bem maior que essa luta é o desejo de te adorar. E ano passado, né, nessa loucura de pandemia, né, eu resolvi fazer uma live junto com o Léo e o Pedro Júnior, que cantaram comigo na banda Líbanos na época. E a gente fez uma live, quando a gente lançou o banner, dizendo que ia ter uma live da gente, dos Inconfundíveis, né, que era o slogan da banda, a gente foi muito bem acolhido e as pessoas ficaram, e aí, será que a Suzy volta a cantar? Será que é só uma live? A gente resolveu aí retomar a carreira no passado. E aí gravamos um DVD,
ano passado, de volta, de estreia, né? A Suzy retomando aí a carreira. Na verdade, Suzy, recomeçar deveria ser seu sobrenome. Porque quantas vezes nesta vida, amiga, você precisou recomeçar? Nossa, olha, quando a gente para pensar, Suzy, é literalmente voltar, é ser muito amada mesmo por Deus, viu? Você é muito amada, porque eu lembro de uma época que você voltou a cantar, e eu tenho essa imagem muito nítida na minha cabeça, você cantando na cadeira de rodas, aquilo eu já achei bem forte. Depois aí a história da morte do marido, depois o segundo marido assassinado, enfim, você precisa. Precisando seguir a vida, aí vem um câncer, né? Muitas batalhas, né, Suzy? E depois do câncer, Fernandinha, eu tive um problema nas cordas vocais na época, em 2007 para 2008, eu estava no Forró Real, foi quando a banda estourou com o cheiro meu, eu fui diagnosticada com uma fenda e dois calos vocais nas cordas vocais, e aí eu fui diagnosticada que eu não poderia cantar mais. Nossa. Eu parava a carreira, encerrava a carreira, né, pra me cuidar, ou então eu iria ficar muda. Então foi bem assim, simples assim, o diagnóstico do médico. E eu saí do Forró Real com o coração partido, porque eu não tinha mais voz para cantar. Parei, entendi, né, porque a gente precisa entender todas as fases, sim, todas as estações das nossas vidas, a gente precisa entender. Mas em tudo isso, eu vi o agir de Deus sobre a minha vida, me orientando, me dando maturidade para suportar e passar por cada estação. Né? E hoje eu estou aqui, né? Com muita coisa para contar, com muito testemunho de vitória, né? Por mais que eu tenha passado por N percas, por N situações, né? Mas o melhor de tudo é que eu estou aqui para contar essas histórias, esses testemunhos de vitória. Né? Eu me considero uma mulher vitoriosa. Não tenho dúvidas, eu tenho absoluta certeza que muitas mulheres que estão assistindo hoje esse nosso papo tá se inspirando numa mulher guerreira que, apesar de tudo, já supera, já está buscando recomeçar, fazendo algo novo e está em constante movimento, que é assim que tem que ser a vida. Eu sei que você não para, menina, e já tem muitos projetos aí para esse novo momento da Suzy Navarro. Mês que vem, dia 31, a gravação lá em Fortaleza do meu DVD Memórias, e vai ser uma noite linda, uma festa linda com grandes convidados, como Tati Guerra, como Yara Pamela, Kátia Silene, Beth Nascimento, Tropicália, gente, uma série de gente maravilhosas que eternizaram, né, e fizeram história, Kátia de Troia, Carlos Lumar vai estar com a gente também. Gente, a Marília é Saborear. Nossa, então a gente tá pegando turma! A gente está pegando aí, Fernandinha, grandes nomes, né, que marcaram a história do nosso forró. A Rita de Cássia está comigo, né, mas por motivo de força maior não vai poder estar. Né, mas a gente vai fazer um momento ali especial de homenagem para a Rita de Cássia, que é a nossa poetisa do forró. Verdade, a dona da saga do vaqueiro. Meu amor, só posso te agradecer por ter no meio da estrada, no hotel, com todo o esforço de internet, de telefone, agradecer ao Túlio que se esforçou ao máximo para que esse nosso papo acontecesse. Um cheiro enorme da Paraíba, e quando você estiver aqui, por favor, me dê a alegria da presença, viu? Vou estar demais. Muito obrigada, Fernandinha, a toda a sua equipe. Parabéns pelo programa lindo, princesa. Um beijo para todo mundo da TV Tambaú aí, e João Pessoa. Vou além do céu e o mar, além do horizonte te buscar. Eu preciso dizer, não vou te esquecer. Arrasou! E assim a gente fecha essa temporada, né, junina, todos os cafés com Fernandinha nesse mês de junho. A gente fez com Expressões de Forró, com gente ligada a grandes bandas. A gente agradece sempre ao Armazém Paraíba, nosso parceiro no Café com Fernandinha. Manda um beijo para Gabriele Seixas, sempre conosco também. Agora deixa eu te dar uma dica.